Todos bem-vindos à nossa sessão plenária do dia 4 de 8 de 2016, 9 horas. É, secretário Ademar bom com verificação de quórum. Bom dia, senhores e senhoras e senhores. Verificação de quórum para a sessão plenária ordinária no dia 4 de agosto de 2016. Vereadora Ademar bom em plenário, vereadora Anitta Costa-Beber. Vereador César Gui em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora Doutora Dele em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador Pastor João Chaves, vereador João Calço, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic em plenário vereador Marcelo Zap Bizonho, em plenário, vereadora Marta Zanella, vereador doutor Ovídio em plenário, vereador Paulo Ayrton em plenário, vereadora Sandra Ribelato, em plenário, vereador Sérgio Roberto Sequin, vereador coronel Tavores, em plenário, vereador coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Rempel, em plenário, vereador João Causa, em plenário. Acordo para deliberar, senhor presidente. Vereadora Marta em viagem autorizada. Havendo acórdão, demos início sessão para conhecimento do plenário. Vereador Celso Sequim, plenário, senhor presidente. Conhecimento do plenário. Requerimentos de vereadores. Vereador Coronel Tavares vereador Marcelo Zappi Bizonho, vereadora Ademar Pozzobon, vereador Ovidio Maier, vereadora Anitta Costa Beber, vereador Manuel Badic, vereadora Deile. Proposições recebidas. Projeto de Lei número 8.414, de 2016, autoria vereadora Anitta Costa Beber, entrada dia 2 de 8 de 2016. Autoriza o poder executivo a efetuar o pagamento do exame toxológico dos servidores públicos municipais que exercem o cargo de motoristas e operadores de máquinas rodoviárias. Nós vamos uh, passar para o expediente nobre, onde será feita a homenagem ao general Cardoso por estar deixando o comando da terceira DE. O orador, nosso colega, vereador Verne Remp E o secretário da Fazia. Uh, a chamada para os senhores, as autoridades militares, compor a nossa mesa. Para compor a mesa dos trabalhos, chamamos Coronel Paulo Sérgio, que neste ato representa o General Cardoso. Coronel Paulo Sérgio é o chefe do Estado-Maior da 3DE. General de Divisão Eduardo Wisniewski. General Jorge Boabade. E o Coronel Magno, comandante do Parque Regional. Werner, pelo tempo regimental de até 30 minutos. Senhor Presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, Coronel Paulo Sérgio, chefe do Estado-Maior da 3DE, que representa nesse ato o General Cardoso, General Wisniewski, Eduardo Wisniewski, general de divisão, General de Brigada Jorge Boabaide, ambos com notável presença no nosso município, na cidade de Santa Maria, Coronel Magno, comandante do parque. Antes de iniciar o meu pronunciamento, eu quero dizer que compreendo a, a ausência do General Cardoso, que nesse momento, no cumprimento de uma missão que não era prevista inicialmente quando esta homenagem foi marcada está com três ministros do Tribunal Superior Militar superior acho que é superior Tribunal Militar na base aérea de Santa Maria e portanto ele precisa estar lá em função do cargo que exerce aqui nós compreendemos isso e está muito bem representado pelo seu chefe do Estado-Maior. Como eu tenho algumas alocuções diretas ao general Cardoso no meu pronunciamento, eu vou mantê-las na sua íntegra, né? como se ele estivesse presente aqui. Apesar das sucessivas, históricas e crônicas restrições orçamentárias, as nossas Forças Armadas no geral e o nosso Exército em particular têm dado demonstrações ao longo do tempo das qualidades dos seus homens e suas mulheres e têm dado respostas que provocam reconhecimento nos palcos que atuam. Fiquemos apenas com dois exemplos. A atuação legendária. Da Força Expedicionária Brasileira na Segunda Guerra Mundial e a nossa participação nas Forças de Paz da ONU. Temos uma tropa absolutamente bem adestrada e que carrega consigo a marca do que significa ser brasileiro. Brava, criativa e com a sensibilidade e a humanidade que a nossa formação de povo, a partir da miscigenação de tantos povos, nos dotou. O nosso exército nunca se apequinou diante das dificuldades. Sempre fez do limão uma limonada. Fico imaginando o que seríamos capazes de realizar se o orçamento da União se destinasse ao Brasil e não a banca internacional. Desde o menos graduado até o mais condecorado dos nossos soldados, todos, sem exceção, têm diante de si a oportunidade de crescimento pessoal e profissional. O caminho, todavia, é mais árduo para quem almeja o comando em qualquer nível. O grau de exigência a que é submetido um oficial para chegar ao generalato é muito grande. A maioria das pessoas não sabe que a Academia Militar é o equivalente a um curso universitário, que o curso de aperfeiçoamento de oficiais equivale ao mestrado e que o curso de comando e estado maior tem grau de doutorado. No Exército Brasileiro, só quem tem doutorado tem a possibilidade de ascender ao posto de general. Contudo, nem todos os oficiais superiores que, preenche, que preenchem os requisitos para serem generais chegam lá. Isto se dá não apenas pelo fato óbvio de que quanto maior o nível, menor o número de dirigentes, mas também porque o nosso Exército dá muito valor ao desempenho no comando de organização militar, que é exercido nessa condição de oficial superior. Portanto, os nossos generais invariavelmente são capazes, bem preparados e foram ao longo de suas carreiras destaques nas suas turmas. Embora a atribuição da promoção a oficial general seja da presidência da República, dificilmente há uma escolha política, pois o alto comando da força é muito criterioso nas escolhas e os presidentes demonstram saber disso. Confirmando as indicações. Como vimos, é difícil chegar ao generalato, e cada passo dentro do generalato é um verdadeiro funil, e cada degrau que se sobe é dificílimo. O general Cardoso é general de divisão, o que significa que está no segundo posto dos três possíveis para um oficial-general. Antes de falarmos do nosso homenageado, no entanto, é necessário contextualizar o que significa chegar ao comando da terceira divisão de exército, a divisão que, em homenagem ao general Antônio de Sampaio, patrono da arma de infantaria, leva o nome de divisão encouraçada. Embora todas as divisões do nosso exército sejam importantes... Existem aquelas que, pelo seu significado estratégico e sua tradição, ganham mais relevo. Este é o caso da Terceira DE. A Terceira DE comemora no próximo sábado, dia 6 de agosto, 108 anos de existência e cujo comando pulsa a partir do coração do Rio Grande. Tenha-se assim, subordinadas. A 6 Brigada de Infantaria de Santa Maria, a 1 Brigada de Cavalaria Mecanizada de Santiago, a 2 Brigada de Cavalaria Mecanizada de Uruguaiana, a Artilharia Divisionária da 3 DE de Cruz Alta, o Campo de Instrução de Santa Maria, o 1 Batalhão de Comunicações de Santo Ângelo, incorporado ao seu comando em 93. Em 2014, como parte das ações previstas. No projeto de reestruturação do, no Comando Militar do Sul, a Terceira Brigada de, de, de Cavalaria Mecanizada de Bagé foi incorporada à estrutura organizacional da divisão encoraçada, que, possou, que passou a contar com um efetivo de 20 mil homens e mulheres. Vou repetir: 20 mil homens e mulheres. Cerca de 3 mil viaturas operacionais e administrativas, além de 900 viaturas blindadas e mecanizadas, constituindo-se na maior e mais potente divisão do Exército Brasileiro. A terceira DE é responsável por conduzir ações ao longo de 1.500 quilômetros de fronteiras com a Argentina e com o Uruguai. Abrangendo uma área de responsabilidade que inclui 326 municípios do estado do Rio Grande do Sul, interagindo com uma população de quase 4 milhões de habitantes, por meio de 57 organizações militares subordinadas, situadas em 19 diferentes localidades. Com estes dados, que demonstram o tamanho e a importância estratégica da divisão encoraçada, Podemos ter uma ideia do grau de responsabilidade que é comandá-la e da trajetória pessoal e do preparo dos que são escolhidos para estar à sua frente. Quando se conclui um comando, aquele que deixa o cargo passa a usufruir da companhia de todos os comandantes anteriores no quadro de ex-comandantes. Vários ícones. Do Exército Brasileiro podem ser vistos no quadro localizado no comando da nossa divisão. Vamos citar três. Henrique Batista Dufles Teixeira Lote esteve no comando da Infantaria Divisionária da Terceira Divisão de Infantaria, denominação da Terceira DE à época, entre dezembro de 44 e março de 46. Como todos sabem, Teixeira Lote foi candidato à presidência da república em disputa com Jânio Quadros. Odílio Deni foi comandante da 3 Divisão de Infantaria, precursora da 3ª D, entre setembro e novembro de 46. Ainda Deni comandou a Zona Militar do Sul e foi Ministro da Guerra de fevereiro de 60 a setembro de 61. Nilton Cleal, Esteve à frente da Terceira Região da Zona Militar do Sul e após foi ministro da Guerra no governo constitucional de Getúlio Vargas. O general Stilac comandou a Terceira Divisão de Exército de novembro de 1946 a junho de 1949. Vale frisar que Stilak este teve destacada participação na campanha do Petróleo é Nosso. Não precisamos recorrer. Ao passado mais distante para ilustrar o que afirmamos. Pois, outro dado que atesta a importância, a tradição e o destaque da 3 Divisão de Exército para o Exército Brasileiro é o fato dos últimos cinco comandantes da Divisão Encoraçada, que antecederam o nosso homenageado, os generais Fernando Sérgio Galvão, Adriano Pereira Júnior, Araquém de Albuquerque, Sérgio Westphalen Etchegoyen e Geraldo Antônio Mioto, todos eles, depois do comando de Santa Maria, foram promovidos ao posto de general de exército. Particularmente, não tenho dúvida que o general Cardoso está apto e deverá fazer parte desse seleto time. O general Cardoso é paulista da capital, daquele estado, e ingressou no exército em março de 1973, na Escola Preparatória de Cadetes do Exército e foi declarado aspirante oficial de cavalaria no final de 1979. Possui os cursos de formação de oficiais da Arma de Cavalaria, aperfeiçoamento de oficiais da Arma de Cavalaria, comando Estado-Maior, política, estratégia e alta administração do Exército, altos estudos de política e estratégia da Escola Superior de Guerra, básico paraquedista, observador aéreo. Especialização em supervisão escolar, especialização MBA em excelência gerencial com ênfase em gestão pública. É credenciado em idiomas nas línguas espanhola, francesa e inglês. Como oficial superior, foi comandante do 2º Regimento de Carros de Combate na cidade de Pirassununga, São Paulo, de 2003 a 2005. No exterior foi oficial do Estado-Maior da Junta Interamericana de Defesa em Washington, Estados Unidos, onde foi coordenador das missões de assistência à remoção de minas na Nicarágua, Peru e Colômbia de 2005 a 2007. Como oficial general comandou a Quarta Brigada da Cavalaria Mecanizada Brigada Guaicurús de 2010 a 2012. E foi diretor do Serviço Militar em 2012 e 2013. General Cardoso, dentro de alguns dias, o senhor estará dando um até breve para todos nós, depois de ter exercido um profícuo comando à frente da mais poderosa divisão do Exército Brasileiro. A sociedade santamariense sempre acolheu bem aos que aqui chegam. Em função dessa constatação, que é visível para quem nos visita ou passa um período conosco, foi que nas comemorações dos 150 anos de emancipação política do nosso município, em 2008, o coronel Capellini, que representava a terceira DE na comissão dos 150 anos, sugeriu que a frase das comemorações fosse é muito bom viver aqui, e não é muito bom ser daqui. Está em curso... Na guarnição de Santa Maria, a implantação do Centro de Adestramento e Avaliação Sul, CAAS. A construção desse centro é um evento militar mais importante da América Latina nas últimas décadas. A sua instalação tem chamado a atenção de observadores interessados no mundo inteiro. A consolidação de sua implantação contou com a participação entusiasmada do nosso homenageado. Muitas e importantes foram suas realizações, como, por exemplo, a ativação do simulador de, de apoio de fogo, SIMAF, a implementação do núcleo de base administrativa na Guardição de Santa Maria, o apoio prestado ao combate do mosquito da dengue em municípios localizados na área de responsabilidade da 3ª DE, o incentivo e cerrado acompanhamento das atividades que resultaram na assinatura de memorando de entendimento. Entre o Departamento de Ciência e Tecnologia do Exército com o Tecnoparque de Santa Maria, para fomento da adequação das empresas do APL, Arranjo Produtivo Local Polo de Defesa de Santa Maria, criação do Escritório de Projetos da Terceira Divisão do Exército, a fim de estimular a adequação das empresas locais para compra, contratações e desenvolvimento de produtos de defesa. Além de outras iniciativas, fica flagrante a importância cada vez maior das nossas Forças Armadas no desenvolvimento de Santa Maria. Não apenas pela presença da segunda maior concentração de militares do nosso Exército em todo o país, como também pelo incentivo da verdadeira simbiose em torno da indústria nacional de defesa e da indústria tecnológica. General Cardoso, a exemplo de todos os outros comandantes, tanto da divisão, como da brigada, ou das organizações militares aqui sediadas, a partir do momento que partir para o cumprimento de mais uma missão que o Exército lhe dará, o senhor passará a ser mais um embaixador do nosso município fora daqui. Parabéns pelo seu comando, muita sorte na sua já, já exitosa jornada. Muito obrigado. Nós vamos passar o, o tempo para o coronel Paulo. Se o senhor deseja falar da tribuna ou na mesa, o senhor fica bem à vontade. Excelentíssimo senhor vereador Luiz Carlos Forte, presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, senhores e senhoras vereadores, general Eduardo, general Boabade, senhores comandantes de organizações militares, representações das nossas organizações militares, a nossa reserva encoraçada, e aqui eu destaco a presença sempre marcante do. Nosso Coronel Guido. Minhas senhoras e senhores, bom dia. Tem missão que o soldado tem que cumprir. Como soldado, e nós estamos no mês alusivo ao Caxias, dia 25 de agosto é o dia do soldado. E ao receber essa missão, ontem do no nosso comandante, eu já vi que não seria fácil, porque a coincidência de data e horário causou um pequeno transtorno para o nosso comandante, e ele ficou muito sentido com, com essa coincidência. Está ocorrendo o 12º Seminário de Direito Militar, na Base Aérea de Santa Maria, esse ano é a cargo da Força Aérea, com a presença de ministros. E, então, ele, solicitando, pedindo mil desculpas à nossa Câmara, depois, vai marcar um, um evento aí com o nosso vereador Werner Hempel e eu pelas palavras que foram aqui faladas aqui ditas pelo nosso vereador eu já vi que o nosso o nosso comandante ficou numa situação muito delicada e aqui acabe ao chefe do estado maior é, agradecer a honraria que foi feita e dizer que o nosso comandante, ele para nós é um exemplo de chefe e de líder. Eu o conheço desde 1983, como cadete dele na Academia Militar das Agulhas Negras, ele como meu instrutor. E fiquei muito honrado ao terminar o comando. Em janeiro desse ano, em Cruz Alta, na Escola de Aperfeiçoamento e Saindo das Armas, e ser classificado no comando da terceira DE. Primeiro, por gostar muito de Santa Maria, e depois de tanto tempo, voltar a ter o general Cardoso, agora general Cardoso, naquela época tenente Cardoso, como meu comandante. E é muito fácil trabalhar com um comandante da linha do general Cardoso, que nos dá liberdade para trabalhar. Para apresentar ideias, propostas, soluções, etc. Porque isso nos arremete a uma coisa que o soldado tem que ter, que é a responsabilidade. Dessa forma, então, agradeço as palavras, a sessão solene, que quando a gente se distingue um chefe militar da forma que foi feito aqui, nós estamos reconhecendo também a nossa instituição, que é o Exército Brasileiro. E esse é um mês muito importante para o nosso Exército, mês que nós comemoramos o nascimento daquele que é o nosso patrono, o Duque de Caxias, aquele que pacificou o nosso país na época do Império, de norte a sul, inclusive aqui no Rio Grande do Sul, celebrando a paz na Revolução Farroupilha, em que eu fiquei muito grato a ver o folder ali das comemorações da Semana Farroupilha aqui em Santa Maria e cumprimento a todos aí pela organização do evento. E o Duque de Caxias, no dia 25 de agosto, comemoramos o 211º aniversário do seu nascimento, que é o nosso soldado pelo exemplo que ele é a todos os militares, do general mais antigo ao soldado mais moderno. Cultuando valores muito importantes e caros para nós, como a verdade, a probidade, a lealdade e a responsabilidade. Encerrando as minhas palavras, eu aproveito aqui para passar alguns eventos em que gostaríamos de contar com a presença e a participação, o brilhantismo de todos. Amanhã, às 10 horas, no terceiro dia C AP, Regimento Malé, estaremos comemorando 108 anos da nossa querida terceira divisão de exército, divisão encoraçada. Nos dias 6 e 7, teremos uma temporada hípica, também alusivo ao aniversário da DE, lá no campo de instrução de Santa Maria, com a presença de cavaleiros e amazonas do estado do Rio Grande do Sul, inclusive com a presença do comandante militar do Sul, General Edson Leal Pujol, competindo, do General Fernando, ex-ministro do STM e ex-comandante da brigada, antigo comandante da divisão, também competindo ainda, e de outros oficiais generais. A passagem de comando da terceira DE, em que o nosso homenageado estará passando o comando ao General Amaro, que está vindo de Brasília. Está prevista para o dia 19 de agosto, às 10 horas, no primeiro RCC, no Boimor, todos são convidados. E a formatura do dia do soldado, um marco importante no mês de agosto, será no dia 25 de agosto, às 10 horas, no quarto Belog. Então, dessa forma, é, ficamos muito honrados com as palavras aqui do nosso vereador Werner Hempel, com a, a sessão solene em homenagem ao nosso comandante. E estamos sempre prontos para cumprir a nossa missão. Aço Boina Preta Brasil. Nós agradecemos as palavras do coronel Paulo. Nós uh, convidamos o vereador Werner Hemp que possa fazer a entrega dos livros. Publicado pela Câmara de Vereadores, ao Coronel Paulo e aos generais, e o comandante Mag, que se encontra aqui. conhecer conosco também nosso vereador, pastor João Chaves, nosso vice-presidente da Câmara. Queremos, coronel Paulo Sérgio, agradecer a sua vinda em nome do general Cardoso, em seu nome, e em nome do general Cardoso também fazer uma saudação e agradecer a presença de todos os militares nessa manhã, agradecer a presença do general Eduardo, general Jorge, comandante Magno, e agradecer essa amizade que temos junto com o Exército Brasileiro. E para que o General Cardoso não estivesse aqui, teria que ter algo bem importante, porque ele sempre prestigiou, quando pôde, as nossas atividades. Uma pessoa que vai nos deixar saudade, seu jeito simples, humilde de tratar as pessoas, pessoa dotada de muita inteligência e sabedoria. Uma pessoa que nos ensinou muito nesse tempo que conviveu conosco aqui na cidade, e não tenho dúvida nenhuma que os seus comandados vão sentir saudade dele. É, estenda o nosso respeito, o nosso carinho e a nossa admiração pelo general Cardoso, e esse mesmo carinho e respeito nós temos por todos os militares, sabemos que o Exército Brasileiro nos, nos orgulha muito pela seriedade, pela maneira que trata o nosso país e as coisas públicas. Então. Uh, Coronel Paulo leva esse nosso respeito a todos os militares e parabéns ao vereador Verme que teve essa brilhante ideia de fazer essa justa homenagem a uma pessoa que não é de Santa Maria mas vai levar Santa Maria no coração para o resto de sua vida. Muito obrigado a todos. Nós vamos agora assistir uma apresentação da banda do Exército e logo após nós vamos suspender a sessão para Registrar é, esse evento nesta manhã. Obrigado. Nossa sessão vai estar suspensa, para nós registrar aqui a, a foto com os nossos uh, representantes aqui, o doutor os vereador, a gente convida para que venha até a mesa aqui para a gente fazer uma, uma foto oficial. 5838 16. De autoria da vereadora Sandra. Requer o um envio de moção de congratulações do grupo da terceira idade. Mexe o coração pelos seus 30 anos. Em discussão, vereadora Sandra, autora do requerimento da moção, irá discutir. Solicito silêncio no plenário. Que todos possam ocupasse os lugares, que a vereadora vai ocupar a tribuna agora. Senhor presidente, caros colegas vereadores, caras colegas vereadoras, público que nos acompanha nas galerias, a moção que ora proponho é em homenagem ao Grupo Mexe Coração. A terceira idade é uma etapa da vida pela qual se espera que todo indivíduo um dia passe. O censo de 2010 apontou que, só em Santa Maria, são 35.931 pessoas com mais de 60 anos. 35.931 pessoas. A época em que uma pessoa é considerada na terceira idade pode variar, mas o importante é aproveitar essa fase da vida com saúde e felicidade, ou seja, com equilíbrio entre o corpo e a mente. Segundo a professora, Carmen Maria Andrade, fundadora e coordenadora do Núcleo Palotino de Estudos do Envelhecimento Humano, muitas pessoas já crescem com uma imagem preconcebida da velhice como algo sem valor, desagradável, descartável. Aprendemos a associar o velho com a finitude e a morte. Temos medo de envelhecer, porque pensamos que não teremos mais espaços sociais de reconhecimento e de sobrevivência. Foi pensando em mudar esta concepção que, em 1984, o professor José Francisco da Silva Dias, conhecido como professor Juca, começou a buscar pessoas interessadas. E locais apropriados para desenvolver um trabalho de atividades físicas para a terceira idade na comunidade de Santa Maria. Em busca deste objetivo, em 4 de agosto de 1986, foi criado o Grupo Mexe Coração, tendo como primeira presidente a senhora Alzira Coleto. O Mexe Coração é um grupo de convivência e atividade física para a terceira idade que visa proporcionar aos seus sócios saúde, qualidade de vida, bem-estar e retorno ao convívio social. As atividades do grupo iniciaram com aulas de educação física e recreação ministradas pelo professor Juca para cerca de 10 participantes. Hoje o grupo é presidido pela senhora Marísia de Oliveira e é composto por aproximadamente 80 participantes. Os integrantes do grupo são homens e mulheres a partir de 55 anos que buscam entre todos os benefícios a possibilidade de manterem-se ativos para realizar as atividades básicas cotidianas. As atividades desde a sua fundação eram realizadas no Centro de Atividades Múltiplas Garibaldi Pojete, o popular Bombril. Em 2010, mudaram para o Clube Comercial e atualmente encontram-se no prédio da SUCV. Os encontros acontecem duas vezes por semana, com aulas de ginástica. Rodas de conversa, palestras e trabalhos manuais. Além disso, os integrantes participam de eventos relacionados ao envelhecimento humano, eventos esportivos e culturais na região e também aqui na nossa cidade. Não posso deixar de mencionar uma Grande e recente perda para o grupo. Infelizmente, na semana em que o grupo Mexe Coração completa 30 anos, também perdeu sua cofundadora, senhora Maria Silveira Pizarro. No grupo, dona Maria participava de aulas de karatê e foi atriz de diversos espetáculos, onde se revelou notável comediante. Não há dúvidas de que seu legado será seguido pelas atuais responsáveis. Também não há dúvidas sobre a importância do Mestre Coração para a população de Santa Maria, que em seus 30 anos de atividades mudaram a ideia de envelhecimento para muitos idosos. O crescimento deste projeto é o reflexo de um trabalho de dedicação a todos os envolvidos, e através deste importante trabalho, fazem com que a terceira idade e de muitas pessoas seja um momento mais tranquilo e mais feliz. É por isso em nome da população santamariense, agradeço a todo o grupo e parabenizo a todos que fizeram e fazem parte desta história. E, caros colegas, eu os convido a votarem favoravelmente a esta minha proposta de congratulações a este terceiro grupo fundado em Santa Maria. Dois uh, anteriores e o Mestre Coração agora, completando no próximo dia quatro, 30 anos de atividade constante em nossa cidade. Muito obrigado e conto com o apoio de todos vocês. Obrigado, vereadora Sandra. Nós vamos colocar em votação: vereadores que concordam permanecem como estão, os que discordam manifestam. Aprovada a moção de autoria da vereadora Sandra. Eador César Eu Gay. Ordem, presidente. Eu Gostaria de pedir o espaço desde o governo por 10 minutos, se possível. Deferido. Vereador Jorge Trindade, pedido de autorização de, de viagem. Nós vamos reabrir a sessão. Eu solicito silêncio no plenário até para o pessoal poder entender o que vai ser colocado. Reabrimos a sessão, então nós temos um pedido aqui de viagem do vereador Carlos, vereador Jorge Trindade, vereador Marcelo Bisonho, com destino a Porto Alegre, com a saída hoje e retorno amanhã. Consultar os líderes se há a possibilidade da inclusão na hora do dia. Vereador João Chaves, concorda? Vereador, vereadora Sandra, pedido de viagem à cidade de Porto Alegre, concorda? Vereador Verna concorda? Concorda, vereador Maneco. Vereador Jorjão, concorda. Vereadora Anitta, concorda. Vereador Ovídio, concorda. Vereador Luciano, concorda. Havendo concordância, então nós vamos colocar em discussão. Pedido de autorização de viagem, os vereadores, integrantes da Comissão Especial para acompanhar as regularizações dos imóveis da extinta Coabas. Os vereadores que abaixo subscrevem de forma regimental solicitar autorização de viagem, com saída às 16 horas do dia 4 de 8 de 2016, com retorno às 17 horas do dia 5 do 8, aproveitando para solicitar veículo oficial. Tal justificativa, as agendas, 16 horas saída de Santa Maria, destino Porto Alegre, dia 5 do 8, reunião da Companhia de Habitação do Estado do Rio Grande do Sul com a diretoria. Pois às 10h30, Assembleia de Artigo do um Deputado Gabriel Souza. Às 14h, com a deputada Regina Becker. Às 17h, retorno à cidade de Santa Maria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os discordam, manifesta. Aprovado. Nós temos em primeira discussão, moção de congratulação, número 61, 12. Autoria do vereador Forte, requer o um envio de moção de congratulação ao Walter Bianchini, empresário, fundador da indústria de facas coqueira, pelos 118 anos de fundação e destaque empresarial. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os discordam manifestam. Aprovado. Nós vamos colocar os projetos, vereador. Nosso secretário, Admar Poçobon, em segunda discussão e votação. Projeto de Lei 8383-2016, Poder Executivo, altera a Lei Número 5065, de 19 de novembro de 2007, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Acompanhamento, Controle Social e Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da educação básica de valorização dos profissionais da educação, conselho do Fundeb, procuradoria jurídica favorável, CcJ parecer favorável, comissão de educação, cultura e lazer parecer favorável. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado o projeto de lei 83/83-16. Projeto de Lei 8391, autoria vereadora Sandra Rebelato, altera a redação da linha C e acrescenta a linha F ao parágrafo único do artigo 2 da Lei Municipal 5536, de 14 de outubro de 2011, que institui no município de Santa Maria a campanha municipal de luta pela erradiação da violência e garantia dos direitos humanos. Procuradoria Jurídica parecer favorável, CCJ parecer favorável, Comissão de Políticas Públicas parecer favorável. Em discussão, em discussão. vereadora Sandra, autor do projeto de lei 8391, irá discutir pelo termo de mental de até 10 minutos. Senhor Presidente, caros colegas vereadores, caras colegas vereadoras, na realidade eu venho a essa tribuna para explicar o, a proposição que ora faço. Em 2011 nós aprovamos aqui nesta casa a Lei 5536 de 2011 que institui no Município de Santa Maria a campanha municipal de luta pela erradicação da violência e garantia dos direitos humanos. Os temas propostos eh, nesta legislação, eh, que, que evidenciavam as datas das lutas da erradicação da violência eh, daquele período, eram Dia Nacional da Consciência Negra, 20 de novembro. O Dia Internacional da Não Violência contra as Mulheres, 25 de novembro. O Dia Mundial de Combate à AIDS, 1 de dezembro. O Dia Nacional de Luta dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres, dia 6 de dezembro. E o Dia Internacional dos Direitos, dia 10 de dezembro. Nossa Câmara tinha também uma lei que instituía. O Dia Municipal de Combate à AIDS, como sendo dia 4 de janeiro. Nós também aprovamos a alteração desta data para 4 de dezembro, que é ah, a mês, para fazer. para 1 de dezembro, para fazer coincidir com o Dia Mundial. E estas modificações que foram feitas nos possibilitou, então, incluir. Neste programa desta lei 5536, a, o dia municipal de combate à AIDS, que ficou aprovado pela lei municipal 6053, de 19 de abril de 2016, cujo projeto eu os apresentei, e todos os senhores concordaram, e também a semana municipal da não violência contra a mulher, que era já uma lei que nós tínhamos a lei municipal 5536 de 14 de julho de 2011 que foi que foram ambas consolidadas pela lei municipal 5557 de 23 de novembro de 2011. Esta inclusão que ora proponho tem como justificativa valorizar e incentivar as políticas públicas de que trata a lei a ser alterada. Possibilitando uma maior participação e também o um engajamento de outros setores da nossa sociedade na luta pela erradicação da violência em nosso meio e uma discussão ampla do tema pela comunidade, que também é feito por esta Câmara de Vereadores, através deste programa municipal. Da campanha da luta pela erradicação da violência e garantia dos direitos humanos, que o nosso setor das relações públicas da Câmara de Vereadores também trabalhou no ano passado. Assim, mais duas datas estão incluídas nesse programa e eu conto com a aprovação dos colegas para que eh, nós possamos eh, objetivamente fazer a inclusão. Muito obrigada e uma boa tarde. O projeto continua em discussão. Não havendo quem quer discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, primeiras como estão, e os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Encerrando a ordem do dia, entramos no período das comunicações e grande expediente. Pastor, acho que ninguém vai falar. Nós gostaríamos de chamar os vereadores da. Vai falar? Então, eu vou no microfone da parte. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito a Vossa Excelência dez minutos para a reunião da Comissão de Políticas Públicas, que vai ser feita aqui na mesa, diretora Menso. Concedido. Questão de ordem, presidente. Gostaria de pedir, então, a solicitação da dispensa da leitura e votação da redação final do projeto de lei 8383 do Executivo. Então, vamos colocar em regime constar os vereadores. E vamos colocar em discussão. Em votação, os valores que concordam com a mesma questão, os que discordam manifestam de forma diferente. Aprovado. Obrigado, presidente. Então, a sessão está suspensa por 10 minutos para uma reunião. Questão de ordem, senhor presidente. Eu solicito espaço de comunicação do Partido dos Trabalhadores para utilizar a tribuna. Então, logo após os 10 minutos, então o espaço do PT para a vereadora Diniz, né? Comunicações e Grande Expediente, mas antes da das comunicações, havia um pedido, então, do Partido dos Trabalhadores do velho da Daniel Diniz, que estará usando o espaço, então, do partido para os dez minutos. Senhor Presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, quero iniciar nossa fala, nosso pronunciamento na manhã desta quinta-feira, pautando a nossa saúde no município de Santa Maria. Lamentavelmente, este é o dever do vereador: escutar a nossa população, escutar as pessoas. E tentar ajudar, intervir nas questões que estão sendo os problemas da nossa cidade. E nós vamos na padaria, nós vamos no mercado, nós vamos na feira, nós vamos na missa, nós vamos em encontros e o tema principal da cidade, líder do governo, o vereador César Gay, é a saúde de Santa Maria. E a saúde de Santa Maria. É um problema caótico. A saúde de Santa Maria está sendo tratada com humilhação. Nós precisamos, de fato, de direito, olhar com carinho e com atenção, com prioridade e com responsabilidade sobre a saúde de Santa Maria. Existem questões que têm que ser tratadas como prioridade. E a saúde em Santa Maria, vereadores e vereadoras, tem que ser tratada com prioridade. A realidade da saúde de Santa Maria é triste. Repito, a realidade da saúde de Santa Maria é triste. Convido aos vereadores e vereadoras que disponibilizem dos seus tempos de agenda para frequentar as nossas unidades básicas de saúde. As nossas unidades do pronto atendimento, os nossos hospitais e vocês vão ouvir a população. Vocês vão ouvir o sentimento de frustração, de indignação, de falta de atitude dos responsáveis da saúde de Santa Maria. O povo não pode pagar a conta da burocracia. A população não pode pagar a conta da falta de competência de gestores que estão à frente das nossas unidades de saúde. É muita irresponsabilidade. Estão tratando a saúde como se estivesse tratando um buraco na rua da cidade. Nós precisamos ter a responsabilidade, saber separar o que, que é prioridade. Um buraco numa rua, nós temos até a paciência de aguentar, desviar e esperar o melhor dia, o melhor horário para o conserto. Agora, a saúde. Não se espera. A saúde é a vida. As pessoas precisam de saúde para viver. Portanto, nós temos o dever e a obrigação, enquanto vereadores, de defender aqui uma qualidade de verdade na saúde. Uma qualidade de verdade, aonde que não falta profissionais, aonde que não falta médicos, aonde que não falta responsabilidade. Portanto, eu convido a todos os vereadores e vereadoras, vamos nos dedicar muito mais a fiscalizar a saúde de Santa Maria. Não dá mais para nós aguentar a falta de gestão, a falta de comprometimento. Eu quero defender a qualidade na saúde, mas para isso a prefeitura tem que fazer a sua parte, os gestores têm que fazer a sua parte. Nós vamos continuar fiscalizando, vamos intensificar o nosso mandato. Nós vamos intensificar a fiscalização nas unidades de saúde. Não interessa as pessoas em fazer crítica se é ano eleitoral ou não. As pessoas não têm ano e não têm período para adoecer. As pessoas precisam dos vereadores de domingo a domingo. Nós temos o dever e o compromisso de estar atento com a falta de responsabilidade que a Prefeitura de Santa Maria está tendo em relação à saúde. Portanto, vamos tratar com carinho. Vamos tratar com atenção a situação da saúde de Santa Maria. E eu quero dizer que nós precisamos criticar. A crítica ela tem que ser bem-vinda. E as pessoas têm que saber com que com a crítica a gente cresce. Portanto, vereadores e vereadoras, vamos nos unir. Vamos nos unir. Eu tenho um grande respeito pela secretária Vânia. Acho que a secretária Vânia poderia estar fazendo muito mais. Mas se deixassem a secretária Vânia trabalhar. E o que eu percebo vereador César Guem, líder do governo, é uma briga de vaidade, é uma briga política que tem dentro do seu governo, aonde que existe disputa para tudo dentro dos órgãos da Secretaria de Saúde. Existe disputa para tudo, mas menos para tratar a saúde como prioridade. Portanto, eu encerro este pronunciamento dizendo que este vereador aqui está comprometido na saúde, na defesa da saúde, na qualidade da saúde. Podem contar com o nosso mandato. Vamos estar denunciando nas redes sociais. Vamos estar denunciando na imprensa. Vamos estar denunciando a falta de competência de alguns gestores da Secretaria de Saúde do município de Santa Maria. Muito obrigado. Estaremos suspendendo a sessão, então, por falta de quórum. Que os vereadores que estão nos gabinetes estejam descendo. Reabrindo a presente sessão, gostaria de pedir para verificação de quórum. Admar bom Anitta Costa-Beber. Não se encontra. O Admar também não se encontra. Vereador César Gayn, presente. Daniel Diniz, presente. Doutora Adeli, ausente. Isaías Romero, ausente. Pastor João Chaves, presente. João Caos, ausente. Jorge Trindade, ausente. Luciano Guerra, ausente. Luiz Carlos Forte, ausente. Manuel Bordic, ausente. Marcelo Bisonho, ausente. Marta Zanella, em viagem autorizada por esta casa. Vereador Luiz Carlos Forte, em reunião, perdão. Administrativa em seu gabinete, presente Marta Zanella. Então, em viagem autorizada por esta casa, o vídeo Maier, ausente Paulo Denardim, ausente Sandra Rebelato, presente Sérgio Sequim, ausente Doutor Tavares, representando esta casa. num evento militar, Coronel Vargas, presente vereador Werner Hampel presente, não há quórum. Senhor presidente. Então, não havendo coro, nós encerramos a sessão por falta de coro e convocamos para a próxima sessão no mesmo lugar, no mesmo horário. E que fique lavrado em ata, que a sessão foi encerrada por falta de coro.